luvas aqui, ó. Tem os ingredientes que a gente usa pra fazer o slime. Cada luva tem um ingrediente. E nós vamos sortear aqui. Cada um vai tirar um papelzinho e daí conforme o papel a gente vai colocar na tigela e vai montando o nosso slime. A única coisa que não tá na luva é o corante, porque o corante não dava pra colocar porque são só algumas gotinhas. Então a Kailane escolheu a laranja e eu escolhi a verde, tá? Então essa vai ser a cor das nossas slimes. Mas o resto tá tudo na luva. Mas antes, Kailane, o que a gente vai fazer? O que a gente tem que fazer, Davi? Não esqueça de se inscrever no canal, deixar o like e ativar o sininho aqui embaixo. Pra receber todos os vídeos. Todos. E tem muito, inscrevam muito like. Se você quiser muito vídeo de slime aqui. Então, a gente vai esperar vocês se inscreverem no canal. Vamos lá. Vamos começar! Então vamos lá, vamos jogar em pó pra ver quem que tira primeiro? Pedra, papel, tesoura! Ganhei! Mas espera! Tem mais slime, senão você vai cortar, vai cair na mesa. A slime ou a tigela? A slime? Eu me buguei. Deu tela azul! É tigela! Aqui. Deu tela azul. Eu vou deixar o Davi pegar. Pega o papel e dá pra mamãe. Vamos começar. Pode ser Davi. Número 8. 8, esse é 8. Esse é o 8? É. Nós vamos usar uma tesourinha escolar, tá? Cortar, Pra cortar. gente. Nossa, tá pesado. Gente. Ixi, será? O que será, gente? Ó, esse é o número 8. Gente. Tá pesado. Mãe, Oi. eu vou fazer no aniversário? Você vai me ajudar, espera aí. Vamos lá. Ai, meu Deus, que medo. Cola! Já comecei bem, hein? Já veio a cola aqui pra mim. Pega papel. Não, pera aí, agora é a vez da Cacá. Mas deixa a mamãe terminar de pôr aqui. Vai dar um slimão, hein? Vai mesmo. Eu quero fazer um slime bem grande até chegar no céu. Então, gente, agora é a minha vez de sortear. Passa o potinho. Depois é minha vez. Deixa o Davi pegar. Tá bom. Vamos lá, Davi. Me dá sorte. Ih, qual será que eu peguei? Não consigo abrir. Eu preciso. 7. 7. Número 7. Então, essa luvinha aqui, ó. Tá de ponta cabeça, amor. É leve demais. Tá, né? O que será, hein? O que será? Então, vamos cortar. 1, 3 e... Glitter pink. É pink. Vira os outros dedinhos assim pra eles, porque pode ser que tenha neles. Olha lá, tá vendo? Tem glitter. Que lindo, Cacá! Ah, e todas as minhas slimes sempre tem glitter nas minhas slimes. Minha slime vai ficar do carnaval. Como é o nome? Ficou linda, Cacá. Carnavalesca? Carnaval. Agora sou eu, né? Aham. Vamos lá, Davi. Mas eu não ganhei nenhuma slime. Não, você vai me ajudar a fazer a minha. Tá bom? Beleza. É, você vai ajudar a fazer a minha. É, A nossa, é minha? É. Vamos ver que número que é. Vamos ver. Número 3. Essa. Que será? Tá meio pesadinha. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Levinha. Não, tá bem, Deixa tá eu ver. leve. Deixa eu Número ver. 3. Deixa eu ver. Tá vendo? Tá levinha? Vamos ver o que tem? Ah. Vamos ver o que tem. Vamos. Deixa eu ver da conta. Ó. Não tem nada, tem vento. A minha slime vai ser uma slime fluffy! É espuma de barbear. Ah. Que legal! E eu não tenho. Gostei. É a primeira vez que eu vou fazer uma fluff.
Sua vez, Cacá. Minha vez. Vamos lá. Deve estar dando muita sorte pra mamãe. Dá sorte pra mim. Vamos lá. E o número é 4. 4 Esse. Fez barulho. Que será? Fez um barulhinho. O que será, Davi? Tá leve. O que será? O Será que é glitter? será? É outra de vento? Purpurina! É lantejola, na verdade. Que bonito! Pensei que era a mesma coisa. Esse é lantejola. Meu Deus. Nossa, vai ficar super bonita a sua slime. Olha quantas. Ela nasce, vai ser no da sorte. 3 horas depois, eu consegui tirar todas as purpurinas. Lantejola. É isso! Vamos pular carnaval com a minha slime. E agora é minha vez de novo. Vamos ver o que eu vou pegar agora. Olha só, se ela pegar, pelo menos, ó, a minha já tá colorida. Dá... Ah, sabe o que a gente esqueceu de pôr? Bom, mas depois a gente coloca os corantes, né? Ah, é verdade. Mas depois Mas a gente a põe minha no não dá final. pra pôr. É, a gente põe no final. Vamos ver o que eu sorteei agora. O Davi sorteou pra mim. Número 2. 2. Aquela- Essa aqui, ó. Nossa, Fez um Que barulhinho. será? Fez um barulhinho, Davi. será que é glitter? Vamos ver. Nossa, É glitter. tá difícil de sair. Eu acho que é. Ah, que lindo! Ah! Estrelinhas coloridas! A da mamãe tá ficando mais bonita. Que bonita, Cacá! Devia ter uma coisa assim, troca. Aí eu ia me dar dela. E tá muito linda a minha slime! Ela tá dançando quando você vira assim. Agora é a vez da Cacá. Minha vez. Vamos lá. É logo. O que será que a Cacá vai pegar agora? Dá pra ela abrir. Eu peguei número 6. Número 6. Esse. Nem trocou. Ai, tá pesado. Deixa eu ver. Olha isso, tá pesado. Deixa eu ver. E faz barulho. Nossa, tá pesado mesmo. Eita, eita. Olha aqui. Vamos cortar. O que será? O que será? Tá muito pesado. Ai, que que bonito! fofo! Nossa, sua slime tá muito colorida! Muito! Eu falei, a gente vai pular carnaval. Vai lá no meu bloco de carnaval, vai pular. Não, quem tá mais colorida é a mamãe. Gostei. Nossa, olha esse dedo. Que lindo! Um monte de miçangas, Cacá! Miçanguinha, miçangão. Missão. Gente, eu tô cortando de dedo em dedo por causa que eu faço assim, ó. Mas ela não vem. Eu falei veio. Vamos pular carnaval e jogar minha slime pra cima. Vai, minha vez. Ai, o que será que a mamãe vai pegar agora? Este. Número 10. Essa aqui tá meio chumba. Essa aqui tá meio murcha. Tá pesada. Tá pesada, mas tá meio Deixa eu murcha. ver. Tá pesado. Tá fazendo barulho também. Vocês conseguem ouvir? Olha lá. Tá parecendo. Ô, pessoal. Vamos lá, vamos ver o que tem. Vamos ver se vai ficar mais colorida ainda. O que será? O que será? Ai, miçanga, Cacá! Ah, Que lindo. copiona. Tá bonito. Uma bolinha saiu. Então, eu vou pôr aqui na exame da mamãe. Eba, o da mamãe tá muito bonito. Tá lindo. Olha, tem umas pedrinhas transparentes. Olha que bonito, Parece Cacá. cristal. É, parece mesmo.
bem legal. Não tem nem cola. Pois é, tá, não tem cola. Vamos lá. Agora eu vou pegar. Esse? Número 5. 5. Deixa eu ver. Não tem nada. Tá levinho esse? Tá leve, não tem nada aqui dentro. Tem vento? Tem vento. Ah, meu Deus. Será que a produção trollou você? Ou a gente, né? Será que a produção trollou a gente? Não tem nada aí dentro? Acho que não. Você acha Vamos que não, cortar e Davi? vamos descobrir. Vamos ver se a produção trollou a gente. Água! Água barricada. Água boricada. Pra que você não tem nem cola? Água boricada. Vou ativar, ela vai, né? Pelo menos, não é? 2 luvas. Não, esse não. Preciso. Vamos ver que número será. Número 1. Chacalacabum. Nossa, tá leve? Mas tá fazendo barulho? Tá fazendo barulho? Ó. Será? Tá leve, né? O que será, Davi? Chacalacabum. Acho que Chacalacabum. Acho que é grito. Você acha que é glitter? Se for. Ah, que injusto! Que lindo! Olha isso, gente, que cor mais bonita! Eu amei! Essa slime vai ficar linda! Linda, linda, linda! Que linda! Tô achando injustiça. Acho que eu tô com sorte hoje, Davi, Oi. ó, veio pra dar sorte. Já sei até qual que vai ser a minha última, né? E o último é... Tchacalacabum, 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 tchacalacabum. Peraí, gente! Olha aqui, ó o Eu papel. não quero trocar! Põe a musiquinha. Ó, pessoal, pra vocês verem que eu não tô roubando. Me dá. Nada foi justo! Essa lagaminha tava feia? Não, tá linda, mas não tem nem cola. Será que tem cola aqui? Será que esse é cola? Será? Não. É, tem aqui um último papel. Pega, porque é aquela ali. Mas vamos abrir, né? Vai que a produção trouxe. Vai que tem outra troca. Né? Eu tô doida pra pegar de volta. Eu ia fazer fluff. Número 9. Ixi, tá fazendo barulho. O que será, Davi? Olha, lantejoulas pratas. Agora eu fiquei com a carnavalesca. A mamãe então pegou. A mamãe. Eu peguei, você trocou. Ó, a mamãe pegou cola, estrelinha, espuma de barbear, miçanga e glitter. Certo? Sim. Isso. É, não tem ativador aí. Não. E aqui tem lantejoula, 2 tipos de lantejoula, a miçanga e o glitter, né? Agora, Então agora, como não tem como, né, fazer slime sem a cola e sem o ativador. Então assim, mesmo que a gente não tenha sorteado, a gente vai colocar, tá bom? Eu vou colocar a cola e a Cacá vai colocar o ativador no dela. E nós vamos misturar E eu vou fazer uma fã. e ver como que vai ficar a nossa slime. Vocês vão botar aí, hein, nos comentários qual ficou mais bonita e mais legal. Então eu vou pôr a cola agora. E eu o ativador. Deixa eu pôr a cola primeiro, Cacá. Tá bom. Vamos lá. Vamos dar forma ao nosso slime. Que slimão, mãe. Vai. Vai dar um slimão. Aí eu vou pôr O ativador. Bastante? Ah, você vai pondo conforme você vai mexendo. Eu também, se precisar. Vamos pôr o ativador? Ou o ativador não? Ativador.
O corante? Corante, eu vou pôr o laranja. Eu quero E eu o verde. Você quer pôr? Então tá. Aí, acho que já tá bom. Tá bom. Tá bom sim. Senão depois não tem pra gente fazer mais. Nossa slime já tá praticamente pronta. Vamos tirar ela do pote agora. Parece umas teias de aranha, não parece, Davi? Ó. É igual do Homem-Aranha. É igual do Homem-Aranha, Davi. Eu assisto. Você assiste, né? Assisto. Agora eu só misturo com a Nani. Eu tô misturando ali. Não é misturar. Mexe. Aí quando Não. Mexe, mexe, mexe com as mãos. Chiquitita, mexe, mexe, mexe com os pés. Chiquitita. Mexe, mexe, mexe com os pés. Chiquitita. assim, ó. Assim, Carolina. Bom, gente, as slimes ficaram prontas. Olha a cor. A da mamãe tá muito bonita, a cor da mamãe. Ficou bonita mesmo. Eu adorei esse verde, né, Davi? Saúde! Agora a gente vai esticar pra vocês darem uma olhadinha como ficou. A minha ficou num tom meio salmão, olha. E a minha ficou um verde. Verde. Quase um verde água, não é? Não, Ficou Tom um verde verde. Parece um verde grama novinho. Vai. ficou um verde esmeralda, É, Davi? né, mãe? Ó, o negocinho no meio. Ficou linda! Ó, a minha ficou um salmão, né? Ficou um salmão, né, mãe? Foi um salmãozinho. Clarinho. Ó, um negocinho no meio, dá pra ver. Ó, as bolinhas, As estrelinhas. eu acho que o glitter que sumiu, né? Mas mesmo assim ficou lindo. Aí agora, E olha a consistência dela, por causa que a sua ficou fluffy, né? é delícia. A minha não é fluffy, a minha é normal. Aí ficou assim. Agora vocês coloquem aí nos comentários qual vocês gostaram, acharam mais legal a cor, os ingredientes que a gente sorteou. Coloca aí pra gente saber, tá bom? Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, o que a gente tem que fazer, Davi? Não esqueça de se inscrever no canal da like e ativar o sininho aqui embaixo. Pra receber todos os vídeos que vão sair. E não- E eu prometo pra vocês. Vai E ser não esqueça- muito legal. E não esqueça de inscrever muito likes aqui. Deixar muitos likes no vídeo, né, Davi? Direita like. Um monte de likes. Beijocas no coração de vocês e tchau, tchau. Tchau. Vou colocar esse slime pra cima. Eu vou guardar isso aqui no pote pra você não roubar. É minha. Eu vou esconder. Aí quando você for pra escola, aí eu...